Aliás, essa não. Esse é mais um encontro entre eu e o Peão Caco De Castro. Com ele. Como chamava aquele boi lá da novela? O Boi Bandido. Caco De Castro versus Boi Bandido. Vamos ver quem vai vencer. Como diria lá na minha terra, dinheiro mas não tem mais.